Olá, meus amigos e minhas amigas do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com mais um vídeo, né, para falar sobre a horta suspensa. É uma coisa simples e bem humilde, mas que funciona, né? E você vai ter seu coentro de qualidade, você vai ter sua cebolinha de qualidade, né, sem esses produtos químicos aí que acaba com a saúde. Para fazer, bem simples, você vai necessitar de 6 ganchos. Ganchos que eu me refiro, isso aqui, esse, ó. 6 desse. Irá colocar uma madeira atravessando aqui, 3 madeiras. Depois disso, vai colocar vários assim, uns 8 a 10 assim. Ó. Depois, coloca um plástico e enche de terra. Terra com um pouquinho de adubo de gado, adubo de animal, melhor falando, né? Não especificamente de gado, mas que eu usei o de gado. E aqui você vai colocar pedaços de telhas para fazer a proteção dos lados, e depois é só jogar a semente do coentro, que vende essas casas onde vende verdura, essas coisas. Aí vende sachêzinho de semente. Olha a qualidade desses coentros aí. As galinhas estão cantando aqui, tá colocando ovo. E aqui plantei coentro, cebolinha, e aqui foi testando a semente do milho. Plantei aqui 4 pés de milho. E em cima aqui foi colocada essas palhas por conta do sol, né, para proteger. Aqui sempre fica verdinho assim, ó, e sempre molha e tal. É uma coisa simples, mas que faz bem para a saúde, né? É isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, comente, compartilhe. Se você é novo no canal, por favor, se inscreva. E no próximo vídeo, irei mostrar uma horta enorme que eu tenho ali. Essa já é, no caso, no chão. É cavado no chão. E irei fazer um vídeo para mostrar para vocês. Valeu, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.